Olá pessoal, uma boa tarde a todos. Sejam bem-vindos a mais uma edição aqui no canal Tecnologia BSB, o seu canal de informática, novidades e dicas. Bom, hoje faço uma alerta muito importante para você, inscrito no canal e com qualquer um que venha visitar o meu canal. O perigo está numa das quatro extensões instaladas em seus navegadores, Chrome e Mozilla Firefox. Eu vou mostrar aqui a vocês uma matéria exclusiva do Olá Digital que mostra as quatro extensões que, em vez de ajudar a melhorar a navegação na internet, eles, na verdade, coletam informações sobre o seu computador, informações do que você faz durante a navegação à internet sem o seu consentimento. Bom, vou deixar também na descrição do vídeo a matéria completa, o link da matéria completa sobre essas quatro extensões maliciosas. Bom, estamos aqui no sítio do Olá Digital. Passando mais aqui, vocês vão ver o título dessa informação sobre as extensões no Chrome e no Firefox que coletam dados sem consentimento do usuário, sem o seu consentimento. Então, mais aqui, eles mostram o subtítulo que as extensões maliciosas prometiam melhorar a sua navegação na internet, que mais, na verdade, eles coletam as informações de tudo que você faz através da web. Mas aqui embaixo, ele mostra quais são os tipos das extensões, das quatro primeiras extensões consideradas maliciosas. São elas: Horizon, Speakit, Supinzone, Savefrom.net, Fazer um lock e, por fim, painel mensuralmente. No caso de Safefrom, aqui, Safefrom, eu já usei essa extensão há anos atrás. E só agora, no mais tardar, recebo essa informação de que esta extensão, na verdade, é uma extensão maliciosa. Porém, faz tempo que não uso mais essa extensão, antes mesmo da divulgação do alerta do sítio do Saio Digital. Então, se porventura você tenha essas extensões instaladas em seus navegadores Chrome e Mozilla Firefox, remova imediatamente. E, é claro, faça um alerta para seus amigos que usam essa extensão. Por isso, recomendo que compartilhe meu vídeo com o mais número de pessoas possíveis para que evitem continuar a usar essas quatro extensões maliciosas. Ok? Então é isso aí, pessoal. Lê a matéria completa na descrição do meu vídeo, o link, acessando o link, para vocês entenderem mais sobre a questão dessas quatro extensões maliciosas, ok? Então eu já deixo aqui um alerta para vocês, alerta os seus amigos, compartilhem meu vírus para que cheguem aos ouvidos dele sobre essas quatro extensões maliciosas. Se você gostou desse vídeo, curta, comente, compartilhe, faça inscrição no canal Tecnologia BSB. E é claro, ajude o canal a crescer. E além do mais, ative o sininho para receber novas notificações aqui no canal Tecnologia PSB. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau!